A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. A estiagem está te preocupando? A gente tem visto aí que as perspectivas para os próximos períodos aí é permanência dessa estiagem na metade sul. É muito ruim, né? Nós já decretamos emergência sexta-feira agora. Os laudos chegaram e vai ser... O Paulo, que é o nosso homem aí da Defesa Civil, está mandando para a Defesa Civil Estadual e Federal. Deve ser homologado logo em seguida, porque já atingiu o nível de prejuízo que a gente não queria. Vai deixar de circular aqui coisa de 50 e poucos milhões. Esses 50 e poucos milhões que vem da agricultura deixa de circular dentro do município. Isso é grave, é muito grave. Os produtores não estão numa situação muito boa, principalmente os de arroz, e agora a soja, com esse declínio aí, vai ter uma queda muito grande. A soja vinha suprindo, né, uma deficiência. Muita gente deixou de plantar arroz e está plantando soja, até para equilibrar, limpar a terra, aquele tipo de coisa, e tomaram aí esse ano esse prejuízo. Já está consolidado esse prejuízo. Graças a Deus veio uma chuva aí de mais de 50 milímetros, que recuperou alguma coisa. Mas só que o déficit hídrico continua, não tem perspectiva de grandes chuvas e vai continuar. Então a gente tem uma preocupação muito grande. Além disso, para somar, vem um frio. Esse frio que fez 3 dias aí, esse frio que pegou o arroz na flor, com certeza ele aborta muita coisa. Então é prejudicial também, um somatório que vem nos causando aí um impacto muito grande, sim, com certeza. Produtores que vinham com renegociações de contas antigas, acumuladas, e que já tem esse novo prejuízo, vai acarretar aí numa paradeira novamente no município, que queira ou não queira ainda é tocada pela agricultura. A agricultura e pecuária nossa aqui ainda mantém aí os 52% do retorno do PIB vem dessa atividade.